O caribu, da mesma maneira que o alce da América, sobreviveu nas zonas livres das geleiras do Alasca. Agora, à medida que o inverno se impõe, emigram para o sul, saindo do declive ártico para o relativo abrigo das florestas do interior. Aqui estão em contínuo movimento em busca de comida, principalmente o líquen, que cobre boa parte do solo do interior. Estes estão extraordinariamente protegidos contra o penetrante frio por um grosso pelo invernal. Chegou abril e os dias vão ficando rapidamente cada vez mais longos. O caribu ártico começa sua migração em direção ao norte. Esta é sua expedição mais urgente. À frente vão as fêmeas prenhas, que deverão percorrer centenas de quilômetros até a planície ártica, onde nascerão seus filhotes. O que realmente provoca o começo da migração representa ainda um mistério. Porém, a textura da neve parece jogar um papel decisivo. A necessidade de conservar energia significa que sua migração para o norte costuma ter início antes do degelo da primavera, que deixa a neve esponjosa e dificulta a passagem por ela. Enquanto a neve está pulverizada, o avanço fica muito mais fácil, especialmente em fila única, andando sobre o rastro do animal à frente. Ao cruzar as montanhas, buscarão zonas onde o vento tenha varrido grande parte da neve, o que faz tanto a viagem como a alimentação mais fáceis. Normalmente, sua rota os leva a subir centenas de metros pela cordilheira de Brooks. Praticamente todos os filhotes do caribu nascem com uma semana de diferença entre eles. São amamentados com leite mais nutritivo que qualquer um produzido por qualquer outro mamífero terrestre e crescem extraordinariamente depressa. Em apenas alguns dias, já são capazes de acompanhar suas mães em sua viagem até as ricas zonas de pastagens do verão na planície ártica. Os machos viajam separados das fêmeas. Porém, agora, todos se reúnem para alimentar-se durante as longas horas diurnas. Podem chegar a juntar-se até 200 mil caribus sob a planície ártica. Todos eles migram milhares de quilômetros para reproduzir-se. Nas planícies, os mosquitos continuam surgindo. No curto verão ártico, tem o tempo justo para completar seu ciclo vital. As fêmeas dos mosquitos requerem uma comida rica em sangue para acelerar o amadurecimento dos ovos no seu interior. Os mosquitos continuam revoando nos dias aprazíveis e quentes, e sem vento que os perturbe, pousam sobre os caribus, os quais debandam a correr em busca de alívio para a intolerável irritação produzida por milhares de picadas. Em plena temporada dos mosquitos, um caribu pode perder até 1 litro de sangue por semana. O seu sossego se vê tão interrompido que podem chegar a desnutrir-se e a debilitar-se. Os mosquitos empurram o caribu até a margem do Oceano Glacial Ártico. Aqui, o frio e o vento arrancam a derretida placa de gelo, ajudando a dispersar os mosquitos.
Em casos extremos, o caribu decide entrar no mar em busca de alívio. Os mosquitos puseram seus ovos e morreram. Agora os caribus estão livres para distanciar-se da costa e dispersar-se pelas ricas pastagens. No agora mais fresco mês de agosto, devem alimentar-se sem cessar, a fim de repor suas forças para as viagens do outono e para acumular gordura e sobreviver desta forma o próximo inverno. Lentamente tomam rumo sul em direção ao interior, aprendendo o caminho de volta através dos contrafortes da Cordilheira de Brooks. Agora que já cruzaram a Cordilheira de Brooks, o caribu se dirige para o interior. As grandes manadas estivais se dispersaram, estendendo-se por amplas zonas à medida que os animais se adentram de volta aos seus territórios de inverno. São excelentes nadadores e cruzam facilmente os rios que encontram em seu caminho. O caribu necessita muito espaço para sobreviver e cobrir enormes distâncias em sua interminável busca de alimento. As manadas do Ártico recorrem milhares de quilômetros quadrados todos os anos. A conservação da planície desértica do Alasca se reflete na vitalidade destas manadas. O inverno as acompanha ao sul. A temperatura baixa rapidamente. Finas lâminas de gelo no rio indicam que as geadas não estão longe.